Fala galerinha boa, tudo certo? Espero que não, tá bom? Hoje a gente vai fazer um vídeo muito top aqui falando sobre o Moto G8 Power. Eu vou fazer um vídeo não de review exatamente, porque geralmente eu boto muito número na tela, fica um pouco chato de se ver o vídeo, então só vou dar minha opinião, tá beleza? E eu vou basicamente falar se vale a pena, né? Até porque eu testei jogo, eu testei a câmera, entre outras coisas. Então se tu quiser ver, fica aí, tá bom? Se tu não quiser, tu dá três mortal pra trás, carpado triplo, que aí fica mais Mac pra mim, já é? Mas bom, eu vou começar aqui falando sobre o ponto principal do Moto G8 Power, que é a bateria, né, mano? Ele tem 5.000 mAh de bateria e isso basicamente é 2 dias de uso para um uso moderado e 1 dia de uso se você ficar loucaço jogando fogaréu grátis o dia inteiro. E é justamente isso que é o maior atrativo dele, né? Ele tá saindo aí na faixa de 1.500, 1.300, tá subindo e abaixando e basicamente entre os concorrentes dele, ele é o com maior bateria, tá beleza? Além da bateria, ele tem o kit clássico intermediário, tá bom? Que é 4 de RAM, 64 de memória, um Snapdragon 665. Que basicamente vai rodar praticamente todos os jogos da Play Store, não no máximo, obviamente, mas ali no suave, padrão. No Free Fire ele roda ultra, tá? Inclusive eu vou falar mais de Free Fire pra vocês, mas ele vai rodar tudo de boa, tá beleza? Além disso, ele tem 4 câmeras traseiras, né? Que é uma principal, uma ultra wide, uma macro e uma telefoto, tá? Que é basicamente da zoom. Bem, na minha experiência com essas câmeras, elas são assim, normais, tá ligado? Não é nada de iPhone, nem de top de linha, até porque você tá pagando R$1.500, né? Mas a câmera deles são bem aceitáveis, né, mano? E se você quiser uma dica aí pra dar uma melhorada na sua câmera, baixa o G-Cam, mano, que é muito melhor. Eu vou botar 2 fotos aí pra vocês compararem. Desse lado aqui, no lado direito, é a câmera com G-Cam, e no lado esquerdo aqui, é a câmera sem G-Cam. Vocês podem ver que a com G-Cam é infinitamente melhor, né? Mas vai do seu gosto. Bom, além disso, ele vem com um carregador USB tipo C na caixa, né? Que já é o básico para 2020, é o mínimo que você espera. Além disso, ele também tem um alto-falante estéreo, mano. Isso é muito bom, porque basicamente eu vou te explicar aqui, mano. Áudio estéreo é basicamente quando sai no lado esquerdo e direito. Por exemplo, quando você tá jogando aí e você escuta o passo do cara na sua direita ou na sua esquerda, é porque esse áudio é estéreo, então você consegue diferenciar de qual lado o cara tá vindo. Se o áudio fosse bom, não ia sair só de um lado, né? Mas aqui no caso, sai por aqui, por baixo, né? E também sai aqui por cima. Ou seja, você pode jogar FF sem precisar de um fone de ouvido, porque você vai saber de onde o cara tá vindo e dá pra distinguir bem até. E nessa faixa de preço é algo bem raro, né, mano? Então é um ponto positivo aí se tu quiser comprar um Moto G. Bom, falando um pouco mais de jogo, mano, eu sei que vocês querem saber de FF, né? Bom, basicamente ele vai rodar no Ultra de boaça, tá ligado? E vai ficar de boa com alto FPS e com a sombra ligada, com tudo no Ultra, mano. Vai rodar na moral. Além disso, na questão de DPI aí, pra quem dá uma mexida a mais, ele também aguenta DPI bastante aí. Até agora não teve nenhum bug comigo. Até porque eu uso a DPI baixa, né? Eu uso 500 de DPI. Mas se tu taca no 1200, ele provavelmente vai rodar, porque eu vi alguns vídeos que falavam que ele roda assim de boa, tá? Além disso, eu vou falar na tela, né, mano? Que é um dos principais, porque é 6.4 polegadas, se eu não me engano, e ele é Full HD LCD, né? Tudo bem que podia ser um AMOLED, poderia, mas a gente aceita, tá? E basicamente ele tem esse notch aqui em forma de furo, né, mano? Que eu botei uma imagem branca aqui pra vocês verem melhor. E ele é melhor do que aqueles quadradinhos de gota, porque ele atrapalha bem menos na hora que você for jogar, né? Falando do notch, eu esqueci de falar da câmera frontal. Também é uma câmera normal, tá? Com o G-Cam, obviamente, vai ficar melhor, mas é uma câmera aceitável, você não vai ficar aí louco, porque é péssima, tá bom? Além disso, o carregador que vem com ele é power, tá bom? Então vai carregar um pouco mais rápido do que os convencionais. Apesar disso, você não vai sentir tanta diferença, até porque por a bateria dele ser maior e o carregador ser mais potente, fica ali meio que equilibrado, né? Mas vai carregar rápido do mesmo jeito, né? Mais ou menos aí 1 hora e meia, 2 horas, ele vai estar 100%. Eu, com 100% de bateria, consigo jogar 10 horas consecutivas assim de Free Fire, ou mexer 10 horas em geral com ele. Geralmente não passa muito disso, vai até 11 no máximo, mas se você não mexer tanto nele, você vai conseguir facilmente levar ele por 2 dias, beleza? Mas bom, essa foi o micro review do Moto G8 Power, né? Espero que vocês tenham gostado. Ele é um telefone muito custo-benefício, então se você quiser comprar ele, se tiver um preço bom, você pode comprar, tá? Você não vai se arrepender, ele é bem top. Além disso, eu também esqueci de falar dos motogestos, né? Que são muito legal, porque você pode ficar fazendo loucamente isso daqui. Enfim, né? É isso. Valeu, falou e fui!